Salve, salve, mano GR na voz, Grajaú, Zona Sul, certo? Eu faço parte dos coletivos Elo de MCs, UVU, Big Vision, Filosofia Independente Underground e Guerrilha República e Brasil, certo? Salve, salve, Dalton 011, passa o mic. Essa é a história de Brasílio, o gigante que foi derrotado pelo seu menor inimigo. Senta, vou lhe contar uma história. Embarque na nave, vamos dar uma volta. Sem pressa, entenda cada detalhe. Se arde, não retarde, aguente firme, não aborta. Era uma vez em um mundo tão distante, tinha um gigante enfurecido, determinante. A lucidez era algo alucinante. Grandes guerreiros de batalha, petulante, armados, bem preparados. Alguns com medo, mas o sangue no zóio falava mais alto. Só precisava de uma estratégia pro plano ser executado. Só não tinha estudado direito o outro lado, que parecia ser inofensivo. De tão pequeno que era, se tornou algo impeditivo. Mas Brasílio compassivo, em conflito interno, perdeu o foco do seu objetivo. Por muitas vezes gritava vamos à luta, sem saber como agir no meio dessa disputa. Não tinha um alvo certo, mas Brasílio tinha um brilho e a força absoluta, que se deixou levar por promessas e auxílios. Assim se corrompeu, ficando dividido, brigando consigo mesmo, desprovido, decaído, deprimido, sucumbido.